Senhor Jesus, Filho de Deus, para salvar os filhos seus. Senhor Jesus, Filho de Deus, para salvar os filhos seus. Com seu amor nos ensinou que deve haver mais união, paternidade só de um Deus, fraternidade, meus irmãos. Senhor Jesus, Filho de Deus, para salvar os filhos seus. Senhor Jesus, Filho de Deus, para salvar os filhos seus, com seu amor nos ensinou que deve haver mais união, paternidade só de um Deus, fraternidade, meus irmãos.